Minha empresa, Vila Nova and Associates, representa alguns dos melhores jogadores do mundo. É difícil encontrar o seu profissionalismo neste universo. Esse torneio pode ser um trampolim na sua carreira. Tem muitos olheiros profissionais por aqui procurando um craque. Eu posso te ajudar. Pensa nisso. É sério? Entendi, que demais. Não é? É. Que saco, esqueci minha câmera. Você tá louca? Isso. Tinha 8 anos quando os meus pais se separaram. E eu já tinha idade pra ficar bem zoada da cabeça. Só depois que eu descobri que foi uma semana depois deles conseguirem a cidadania. Você ficou com quem? Meu pai. Minha mãe sonhava demais. Minha mãe sonha demais com toda essa coisa, sabe, de ser americano. Tipo Beverly Hills, carrão, morar numa mansão. O sonho americano. Nossa família com certeza não era assim, então... Uau. Tipo, eu sempre achei que tinha alguma coisa errada comigo. Que era minha culpa. Isso é pesado. Futebol de rua. Demorou só 10 anos pra eu achar o meu lugar.